O crack é uma droga destrutiva. Um estudo da Universidade Federal de São Paulo constatou que 30% dos dependentes morrem antes de completar 5 anos de uso. O Brasil já tem hoje mais de 600 mil usuários de crack. A cada 10 pessoas que experimentam, 9 ficam viciadas. Quem afirma é o psiquiatra Jorge César de Figueiredo, da Associação Parceria contra as Drogas. Ele analisa a dependência e o combate ao crack nesta última matéria da série especial desta semana. Vim pra cá por conta, né, da dependência do crack, né, uma dependência fortíssima, já de 10 anos de uso. O crack, ele, depois que você usou a primeira vez, já viciou. É só droga, só droga, droga. Perdi tudo, perdi serviço, perdi tudo. Perdi mulher, filho, porque todo dinheiro que você pega é pra essa droga desgraçada que tem aí, né? Você não pode pensar mais no crack escolhendo uma classe social, né? Você não tem um perfil definido. Podem ser ricas, podem ser pobres. A classe social em si, eu creio que não influencia, não. Eu tinha um trabalho e aí depois que eu perdi esse trabalho, eu manipulava, mentia, pedia emprestado. Já não tinha mais vontade de fazer nada, de trabalho, de viver. Meus parentes, minhas primas, assim, pessoas que eu sei que gostam de mim e que por várias vezes tentaram me ajudar e eu não quis a ajuda naquele momento, né? Quem está fora de si, quem está muito doente psicicamente pelo consumo da droga, não vai querer mesmo. Ele quer mais droga. Então, quem tem que decidir por ele é realmente a família, e essa família tem que estar apoiada pela estrutura hospitalar, pela estrutura da saúde, para poder levar o seu parente lá para ser tratado. Minha mãe veio na primeira visita, na segunda. Na terceira, ela pensou que era na semana seguinte, aí não veio. Né, mas foi importante demais, assim, as visitas, porque mostrou quem realmente está do meu lado. O papel da família é importantíssimo, né? Desde antes dele chegar ao tratamento. Então a família precisa, primeiro, assim, não criar facilidades para ele continuar usando droga, tem que pondo limites para ele em termos de horários, de regras, de dinheiro, de apoio, e forçando sempre ele a aceitar o tratamento. Eu fico pensando amanhã, o que, que vai ser, né, de mim. Mas pra Deus que ele me ilumina, né? Eu fui pra fazenda, né, onde lá eu conheci ao meu poder superior, ao meu Deus, né, e comecei a um processo rigoroso de recuperação. A religião é boa, às vezes ela é tudo, mas muitas vezes ela é pouquinho e tem que ter ajuda medicamentosa, ajuda de técnicos, de especialistas, sim. Parte de droga eu não tenho mais vontade, né? Por conta de tudo que eu perdi por causa dela, eu já não... Eu quero me recuperar. Me disseram que não ia ser fácil, que não era um milagre, que era uma nova, que era proposto uma nova maneira de viver, mas que tinha que ser uma decisão. Às vezes me questionam, já vi um pai mesmo, um paciente internado, ninguém se recupera do crack, disse ele. Ninguém se recupera do crack. E a minha psicanalista disse que ela jamais viu alguém se recuperar do crack. Eu falei, mas eu conheço um monte de gente que se recuperou. Claro que recupera. Todos são recuperáveis. Parabéns a todos que trabalharam nessa série especial, que tanto demonstrou esse poder destrutivo do crack, cocaína, álcool, enfim. E as soluções que você pode ter para a sua vida melhorar.